grande. A adrenalina minha esses dias tá a mil. Eu tô muito contente que a gente tá conseguindo realizar esse campeonato. The car are very close to Japan style, because in Europe we have a lot more BMWs. Ninguém nunca tinha visto os carros nacionais fazendo drift, só manobra radical, esse tipo de coisa. Então essa vai ser a primeira etapa que tem carros nacionais. Ver, ih, dá pra fazer, então só tem que fazer uma modificação aqui, ali, então acho que vai animar, acho que vai melhorar. A gente vai saber exatamente o que a gente está fazendo, onde está errando, é bem legal. I wanna be free.
Vamos lá, rapaziada.